vestido tem que pedir e ela tem que aceitar um tipo de penteado de lateral. Eu tenho algumas noivas que fazem, mas é muito mais comum as noivas fazerem esse tipo de penteado, as madrinhas fazerem esse tipo de penteado. Como eu disse para vocês, nós precisamos ter um pouco de pensamento antecipado, você precisa se organizar um pouco. O que você quer?